Agradecer a torcida de todos.
libertar a tua cerimônia. Como aí, bebê? Abençoa a gente. E eu tinha que ganhar o primeiro e mais uma vaga. E graças a Deus, Deus é tão bom que eu classifiquei com duas vagas. Classifiquei. Não sei se foi empatado em quinto, sexto, não sei, eu não lembro. Mas e ganhei o primeiro lugar. E pensava ganhar o primeiro lugar. E graças a Deus, sou muito grato a Deus. A palavra gratidão por tudo. Agradecer a minha irmã, que sempre está comigo, que eu amo demais, demais, demais. A minha irmã, que é como uma mãe para mim, todo sábado eu perdi minha mãe, e é como uma mãe para mim. E meu pai, que está em casa na torcida, toda a minha família, a Luciana, que sempre fala comigo também, a Mercedes, a você, meu amigo, a Dona Lidiane, como foi sua mãe para mim também. Eu sempre tenho certeza que ela está lá torcendo, assistindo e torcendo, ligando, que a casa dela lá do lado do lado tem a cara de juiz, para soltar que disseram que hoje seria campeão, e graças a Deus eu resolvi a oferta dele. A Ratinha, que sempre está torcendo pela gente, e a todos que estão torcendo pela gente. Ao seu João Sampaio, pelo cavalo que tem, essa máquina. Parabéns, seu João, pelo cavalo que o senhor tem. E sem ele também eu não estava aqui no lugar mais alto, né? Ao Ricardo Braga, pelo cavalo que tem, que é uma máquina fenomenal. Que... 2 anos consecutivos aí, tá no meio dos 5. Graças a Deus, isso é só Deus mesmo para fazer um sonho desse virar realidade. E sou grato demais, a palavra é gratidão, e o título vai mais uma vez para o Maranhão. Graças a Deus, Deus é maravilhoso, Maranhão tá no pódio mais uma vez. Obrigado, meu Deus, obrigado, Senhor. Você chegasse a ser campeão brasileiro. Bom dia a todos, primeiramente eu quero agradecer a Deus por tudo, pela oportunidade de me ganhar mais esse título, que é a honra agora da nossa Senhora. E quero parabenizar meu irmão pelo título bicampeão brasileiro consecutivo. Ninguém não tinha conseguido esse feito e ele conseguiu. Foi Deus que deu para ele. Desde o começo da disputa, começa a disputar isso para ele. Deus está preparado, sou para ganhar, é nosso. Vamos ganhar de boi a boi. Essa semana, prefeito, nós tivemos a oportunidade já de pedir 8 pontos aqui. Na classificação, 8 pontos. Pegou a faixa, mas não pedimos. E a Oi falou, e aí, porque tu vai com peso não. Porque eles são assim, nós não somos não, nós somos diferentes. Só vai ganhar na cara da vida. E deu certo. Eles pediram aí, mas aprendeu, né? Deus abençoe. E só agradecer a Deus por tudo. Essa semana eu não vim para aquela área, mas eu não vim para aquela área. E deu hora que eu já ser campeão aqui. E ele gosta de correr comigo, aí eu vou. Eu vou, se for para ganhar, que você vai dar certo. Só agradecer a Deus por tudo, agradecer ao meu patrão que eles queriam, não me diriam esforço. Só agradecer a Deus por tudo. E a honra agora dada a Deus mesmo e nossa família.